Policiais militares de Minas Gerais e do Estado do Espírito Santo promovem a união de forças para combater os crimes na região de Mutum, no Vale do Rio Doce. A operação conjunta facilita o monitoramento de grupos criminosos que atuam em Minas e fogem para a federação vizinha ou vice-versa. A ação tem a finalidade de reforçar a segurança na divisa e combater a criminalidade violenta. O tenente da PM Thiago Silva gravou um vídeo falando sobre a primeira semana da operação. Ocorrência conjunta Polícias Militares de Minas Gerais e do Espírito Santo, mais um reforço ali também da Polícia Militar de Meio Ambiente, Mutum. Guarda uma particularidade ser é a cidade mais distante aqui do dentro do 11º Batalhão, mais distante da sede, né, eu digo, e faz divisa ali com o estado do Espírito Santo. Um município bastante extenso, com a zona rural muito grande, diversos distritos. Então, essa é uma estratégia né, do comando de estar aproximando ali as polícias mineiras e capixabas para que possam, em conjunto, combater a criminalidade, sobretudo a criminalidade violenta naquela região de divisa de estados. E a polícia do meio ambiente também tem um grupamento, né, uma base avançada, digamos assim, lá em Mutum, que atua rotineiramente também na. na na zona rural, né? no combate prioritário a crimes de meio ambiente, mas também na prevenção criminal de forma geral. Conforme eu disse, o 14º Batalhão de Batiba é quem faz divisa ali. Né? Então, tanto os pelotões de Mutum quanto Lajinha, que são ali confrontantes, né? é, rotineiramente é, realizam essas, essas operações, porque acaba que os infratores fazem intercâmbio. Né? Os de cá vem pra, vão até o Espírito Santo e vice-versa. Então, é muito importante esse contato, Diário das, das patrulhas ostensivas e também os serviços de inteligência de ambas as polícias constantemente trocam informações. Principalmente os crimes contra a vida, né? É, questão de crimes violentos, principalmente homicídios, tendo em vista alguns distritos serem bem afastados, já na área limítrofe ali com o estado do Espírito Santo, é, acaba facilitando, de certa forma, que os infratores cometam um crime em Minas Gerais e, e possam vir a evadir para o estado vizinho.